nosso 1º de agosto é campeão nacional em sub-14. Os nossos rapazes conseguiram tal feito diante do Petro de Luanda, vencendo na final disputada no pavilhão Vitorino Cunha por 57-51. A nossa equipa dominou a partida, vencendo no parcial 3 períodos por 16-11, 19-15 e 47-43, só perdendo no parcial do terceiro quarto por 32-34. Ao intervalo, o de agosto perdia por 27-28. Sendo que três dos nossos atletas chegaram aos dois dígitos. Sidney Nioka, o melhor marcador do jogo com 14 pontos, Patrício Kisseng com 13 pontos e Fortuna Mussunda com 11 pontos convertidos. O MVP da prova é rubro e negro. Desta feita, o camisola 15, Patrício Kisseng. O técnico Garcia Domingos, satisfeito, garantiu que a vitória é fruto de um trabalho árduo. Qualquer uma das equipas podia ter vencido, porque as equipas são do mesmo nível. Ganhamos nós, porque fomos mais felizes, tivemos uma maior eficácia. Eu penso que é onde teve o resultado. No setor feminino, a nossa equipa quedou-se na quarta posição ao perder diante do Inter de Benguela por 40-34. Na final, a casa pessoal do Porto do Lobito venceu o Sporting de Benguela por 47-41. As nossas equipas de júniores de basquetebol e em ambos os sexos e de júniores de hóquei em patins já se encontram a competir em Lubango e em Malás, respectivamente, palco onde está a decorrer os campeonatos nacionais das modalidades. Com o intuito de melhorar e estarem preparados para as conquistas, participaram de uma palestra ministrada pelo cônego Antero Bez sob o lema O Significado de Pertença e a Lealdade, na sala de conferências do clube. A palestra, que foi bastante interativa, mereceu questões por parte dos atletas e contributo de ex-praticantes de basquetebol, treinadores que transmitiram a sua experiência, ficando patente a mensagem do cônego. Por que só foram escolhidos esses 16 a mim, não? Às vezes, embora que a nossa linguagem seja tão, quando sou assim tão fraco, não me reconheço a mim próprio, disse, pá, esse não tem mais cunha ali na direção, é por isso que ela passou, e depois eu fiquei, sim ou não? Sim. No final, a atleta da Alberta espelhou o que aprendeu. O que eu posso retirar, né, de essencial é que, mais do que ser atleta, mais do que jogar, eu devo ter uma identidade. Como atleta, uma identidade, saber servir aquele clube que me formou, e nesse caso o 1º de agosto. E mais do que isso, devo trabalhar com humildade e lealdade. E a atleta Zita André voltará à sua terra natal depois de 2 anos defendendo as cores rubro-negra. Voltarei sim para casa. É sempre bom voltar a casa. Mas desta vez com outros objetivos, não mais pelo Benfica, mas sim pelo 1º de agosto. É o que foi dito ali na palestra. Há profissionalismo, então a ideia é trazer a taça para o 1º de agosto. Adquira já o seu cartão Multicaixa de Agosto, sendo mais fácil o pagamento da sua cota, dirigindo-se ao Banco Fomento Angola, preenchendo o ADC, autorização de débito em conta. O montante que vai pagar determinará qual a categoria do seu cartão. Ouro. A cota mensal é de 10 mil kwanzas. Prata. A cota mensal é de 5 mil kwanzas. Ou bronze. A cota mensal é de 2 mil kwanzas. Não perca tempo. Venha e adquira já o seu cartão Multicaixa. Como estás? Me chamo Manuel Quesada, sou jogador de 1º de agosto. Y estoy muy contento de estar aquí con el club. Estamos trabajando muy duro para brindarle mucha alegría a los adeptos y a los fanáticos y para hacer muy grandes cosas. Queremos darle primeramente un gran obrigado a todos los fanáticos y a las personas que apoyan el básquet por venir a nuestro juego, y queremos seguir brindando mucha alegría para todo el pueblo. De agosto, de agosto, de agosto, 1º de agosto, de agosto, de agosto, de agosto, de agosto, 1º de agosto. Primeiro de agosto, onde eu hoje está a cheirar chocolate? Alá de agosto.
primeiro. Lá da gosto, lá da gosto, me canta lá da gosto. Sempre os primeiros da bola. Lá da gosto, me canta lá da gosto. A melhor equipa de Angola. Lá da gosto, me canta lá da gosto. Torna as nossas veias as cores da nação. Lá da gosto. Da gosto tem coração de campeão. Primeiro, da gosto é campeão. Mauê. Primeiro, da gosto Mauê é campeão. Só ganhar, só vencer, só subir e não chega, bate na rocha. Nosso lema é só ganhar, só vencer e só subir. Quem não chega, apanha a lesão. Epa! Também caprito para amanhã não voltar mais. Meu da gosto, teu da gosto, nosso da gosto é campeão. Nosso da gosto da vitória. Meu da gosto, teu da gosto, nosso da gosto é campeão. Nosso da gosto da vitória. Epa. Dentro das malhas, pô. Oh, agora estamos a ganhar. Primeiro da gosto. Meio campo com eles. Aqui. Ninguém passa. Aqui. Ninguém passa. Aqui. Ninguém passa. Aqui. Ninguém passa. Oh, teimoso, agora sabe. Já está a chorar. Está a chorar já. É sempre o mesmo. Da gosto. Da gosto. Vai chorar, teimoso. Da gosto. Da gosto. A primeira volta do Big Basket terminada, a nossa equipa sénior tem os olhos postos agora na segunda volta, que se perspectiva melhor que a primeira. O capitão de equipa, Joaquim Gomes Quicas, fez o balanço da prestação do grupo na primeira volta. O balanço da primeira volta do campeonato não foi tão boa para o 1º de agosto. Não foi como nós esperávamos, mas isso é basquetebol, isso é desporto. É importante salientar que as outras equipas também estão bem preparadas, estão bem orientadas, mas nós vamos continuar a dar o nosso máximo, vamos continuar a melhorar para que os erros que cometemos na primeira fase, a gente não transporta para a segunda fase. Portanto, os objetivos continuam a ser os mesmos, é ganhar jogos, acima de tudo jogo após jogo, para que no final desta primeira volta possamos ter uma boa classificação que nos dê o ponto de vantagem, né, para a próxima fase. Sobre a segunda volta, os campeões nacionais auguram por melhores resultados. A intenção é sempre melhorar, é sempre melhorar. Nós queremos sempre fazer melhor. Queremos sempre fazer melhor porque esse campeonato nacional está a ser muito equilibrado. Como eu já referi, as equipas estão bem preparadas, estão bem orientadas. Portanto, há que se ter em conta deste fator. Portanto, temos é que, acima de tudo, temos é que pensar em nós mesmos, porque nós
independentemente dos jogos que perdemos, nós continuamos a ter uma equipa muito forte, uma equipa muito equilibrada em todos os setores, então temos é que nos juntar, temos é que nos unir e, acima de tudo, pensar em melhorar, pensar em nós mesmos e deixar de nos preocupar com o adversário, porque se nós começamos a fazer as coisas bem, acredito que vamos ter sucesso nos próximos jogos. Agostinos focados em atacar a segunda volta do Nacional Sénior Masculino da Bola ao Cesto, título que está em sua posse. A equipa principal de handball do 1º de agosto, atual campeã africana, vai receber em breve um novo técnico. Trata-se de Morten Solbakk, de origem dinamarquesa. Ex-treinador da seleção brasileira de handball, campeã do Pan-Americano em 2011 e campeonato mundial da modalidade em 2013. O mesmo irá render no cargo o técnico Felipe Cruz, que passará agora a orientar a equipa sénior masculina. Morten Solbakk, de 52 anos de idade, deu início à sua carreira nos anos de 1992 e 1995, trabalhando na Cruz Vermelha, organizando o desporto para refugiados da Guerra Civil Iugoslava, em sua fuga para a Dinamarca e, ao chegar à Escandinávia, redirecioná-los para treinar em clubes desportivos locais. A experiência fez de Solbakk um especialista. Tem meninas que têm potencial para chegar, vamos falar, próximo dos melhores do mundo, ou entrar no grupo dos melhores do mundo. Tu.